Venha conhecer a nova casa de Elizabeth Gutierrez e William Levy. Tudo bem, tudo bem. Eu amo o Brasil. Oh, obrigado, muito obrigado, João. Graças. Obrigado. Olá, minha gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a esse novo vídeo aqui do nosso canal GugaTube, que tem o melhor conteúdo todo o tempo. Depois de vários anos, o casal e seus dois filhos, por fim, vivem na casa de seus sonhos com tanta ilusão e esforço que construíram. É uma bênção. Vem conferir comigo no vídeo de hoje. Mas você é novo aqui no canal e ainda não é inscrito? Tá esperando o quê então? Clique agora mesmo no botão vermelho de inscrever-se e depois clique no sininho para não perder nenhum vídeo novo. Deixa seu like, que é muito importante. Clica no gostei, que vai fortalecer o nosso canal. E também já comenta suas opiniões. Já tem um tempo que William Levy e Elizabeth Gutierrez estão afastados das redes sociais, e têm suas razões. E agora, pouco tempo atrás, o casal se mudou para a casa que eles consideram a casa de sua vida. Custou para eles muitos anos e sacrifícios para poder tê-la por final, e agora conseguiram, e já vivem lá com seus filhos. Assim contou a empresária e modelo Elizabeth Gutierrez, a sua amiga da alma Roxana Garcia, através de uma live no Instagram. O caminho para chegar até o seu lugar definitivo não foi fácil, mas afinal aconteceu e estão felizes da vida. Durante a divertida live, Elizabeth mostrou parte da casa, que conta com um enorme jardim e uma lindíssima piscina. Oh my God. Está em uma casa espetacular, nova. Demoraram muitos anos para poder construí-la e chegar a isso, expressou a sua amiga Roxana Garcia. Conta o que passou, porque está sendo uma casa espetacular, nova. Ai, graças a Deus. Tardaram muitos anos em poder construir e em chegar a isso. Ainda falta, porque obviamente está tudo fechado, as fábricas. Mas é uma bênção e foi em um momento inesperado. Reconhece Elizabeth Gutierrez, quem também teve que ser operada de um cisto no meio dessa pandemia. Sim, todavía falta, porque obviamente, ou seja, tudo está cerrado, então há fábricas que todavía, pero já é uma bendição e foi justo no momento, ou seja, de verdade que foi em um momento inesperado. Esse é o lugar que eles sempre buscaram como família, ou melhor dizendo, sempre ficaram esperando, mas já estão vivendo lá. E termina os acabamentos pouco a pouco, conforme as circunstâncias permitem. Essa sempre foi a casa de meus filhos, que sentem como seu lugar. Sempre que passávamos, me diziam, mãe, quando vamos estar em minha casa? E Elizabeth Williams sempre falava, no seu aniversário, no seu aniversário. Sempre planejávamos ano novo ali, o Natal, ou enfim, reconhece Elizabeth com tristeza. E esta sempre ha sido a casa que meus filhos sentem como seu hogar. Então, sempre que passávamos, mami, quando vai estar minha casa? Quando vai estar minha casa? E era para tu cumpleaños, para mi cumpleaños, para Navidad. Para Navidad. Pero siempre planeábamos Año Nuevo ahí, Navidad ahí. Imagínate. Mas isso já passou, e agora tanto ela como William e seus filhos estão dando tudo para deixar a casa impecável. Mas quem está levando a medalha de prata é o ator cubano, que se entregou totalmente de corpo e alma nesse processo. Elizabeth então relembra, pobrezinho, de verdade foi muito forte para ele, mas bem, fizemos isso com muita ilusão. Relembra Elizabeth Gutierrez depois de quase duas semanas de mudança. E então, pero super bien, nos tomou como duas semanas para mudar. Claro, claro. No, es importante que sepa que la cuarentena la pasaron, la verdad, los cuatro juntos y sí, mudando. Y también me ayudó a cargar, sabes, cosas de la mudanza. Vale, vale.
Él también cooperó, por si la buscas. Llevó su linternita y su... Sí, claro, claro. Él cargó sus pesitos y listo, mentira. No, pobre, no, nos tocó él, o sea, pobrecito, de verdad que le tocó fuerte a él, pero bien, lo hicimos con mucha ilusión, así yeah. que sí, la verdad que nos encanta. A família está na glória e encantada de poder começar do zero essa nova etapa de tantas mudanças para todo mundo. Muitas felicidades e que eles desfrutem essa linda mansão. E você, o que achou dessa casa? Não deu para ver completamente, né, vários detalhes, mas vendo algumas imagens assim, podemos ver que o jardim é ele tirar o fôlego. Passar uma tarde nesse jardim seria um sonho, né? Comenta sua opinião. O que você acha de tudo isso? É muito importante. Também já deixa seu like, que vai nos fortalecer muito. Inscreva-se, clique no sininho e compartilhe para seus amigos. Vamos crescer juntos. Obrigado por tudo e volte sempre.